E no final de semana chegou a notícia de uma importante descoberta da física, que envolve partículas subatômicas, mais especificamente uma partícula chamada muon. Para quem não se lembra, essas são aquelas partículas que fazem parte dos átomos, mas que são ainda menores que os elétrons, prótons e nêutrons, que são os componentes mais conhecidos. E para nos ajudar a entender melhor do que se trata esse avanço, nós convidamos a física Roberta Duarte, que é especialista em inteligência artificial aplicada à astrofísica. Vamos lá conversar um pouco com a Roberta? Deixa eu colocá-la aqui na nossa tela. Vamos lá. Olá, Roberta Duarte, boa noite, bem-vinda ao Olhar Digital News. Olá, boa noite, tudo bom? Tudo bem, Roberta, vamos falar um pouquinho sobre essa descoberta do fim de semana. Eu queria que você comentasse sobre o que ela representa para a ciência. Bom, o que essa descoberta significou é de que agora, usando os dados do Fermilab, que é um acelerador de partículas que está localizado nos Estados Unidos, eles aceleraram átomos, chamado átomos muônicos, mais especificamente os muons, e eles estavam prevendo que os muons teriam uma velocidade de oscilação, né? É como se fosse um pião, a analogia é bem parecida com como se fosse um pião. E segundo a teoria, que é estabelecida pelo modelo padrão, e o modelo padrão ele tem esse peso de ser a teoria mais bem-sucedida da física, então assim, encontrar que a velocidade prevista pelo modelo padrão foi diferente do que foi observado, abre uma porta muito grande para a física. Então, assim, eles observaram isso, observaram que a velocidade era diferente e não conseguiram identificar qual o motivo. Alguns estão falando sobre uma outra partícula nova, outros estão falando sobre um novo tipo de força. Ainda não se sabe exatamente o que aconteceu ali. Mas assim, tem muitos físicos da própria colaboração Fermilab que está falando que é uma nova força que foi encontrada. E isso é uma nova porta em aberto dentro da física. E o que que a gente pode esperar como próximos passos desse estudo, Roberta? Para que lado que ele deve levar a ciência física? Bom, os próximos passos, segundo o time que publicou o artigo, é que nos próximos 2 anos eles vão obter mais dados. Então, eles vão fazer mais experimentos para diminuir a incerteza, porque no momento eles conseguiram diminuir a incerteza do experimento de 2021. Eles tiveram o mesmo resultado, mas a incerteza ainda está grande, ou seja, a incerteza ali do experimento. Então, eles esperam que nos próximos 2 anos, tendo mais dados, eles consigam comprovar e identificar qual é o que de novo tem ali. E isso representa, então, que o modelo padrão pode ter um algo a mais, acrescentar algo a mais. Muita gente fala de que o modelo padrão está errado, que o modelo padrão vai ter que ser revisto por todo, mas a verdade é que talvez seja algo a mais dentro do modelo padrão, que a gente já sabe que o modelo padrão pode sim ter coisas adicionais. Um exemplo é a própria gravidade. Agora, Roberta, mudando um pouquinho de assunto, eu queria falar com você a respeito de uma notícia muito importante para a ciência brasileira. Como parte do novo programa de obras do governo federal, o novo PAC, o Brasil, vai ganhar um laboratório super avançado, aliás, que vai ser construído em Campinas, no interior de São Paulo. Eu queria que você falasse sobre o que vai ser esse laboratório e por que os cientistas estão dizendo que ele será o único do tipo no mundo. Bom, o laboratório que eles falaram que vão inaugurar, né, em Campinas, e estimaram 1 bilhão de reais, que vai ser colocado nesse laboratório, é chamado de Orion. Esse laboratório é um laboratório de biossegurança, então é para estudar vírus, bactérias, patologias e a busca por tratamentos, né? Mas eu acho que o grande salto desse laboratório, que não tem lugar nenhum no mundo, é justamente estar do lado do Sirius, que é o acelerador de partículas brasileiro, e utilizar a luz síncroton do Sirius. E a luz síncroton é uma luz, né, uma radiação que acontece quando elétrons são acelerados em campos magnéticos. Então, essa luz ela é muito intensa.
E a gente consegue usá-la para estudar, por exemplo, moléculas e até mesmo vírus, bactérias, enfim, coisas muito, muito pequenas. E então esse órgão ele vai utilizar a luz síncrotron do Sirius para fazer esses estudos e até busca para tratamentos, até mesmo analisar proteínas que podem estar associadas a vacinas, remédios, enfim. Já é uma conquista importante para o país ter esse laboratório aqui que vai ser desenvolvido. Agora, deve demorar, não é? Pelo que você falou até do investimento, é uma coisa que vai demorar ainda para acontecer, não é, Roberta? Sim, e eu assim, acho que vai ser bem rápido. Eles estão com uma estimativa de que seja inaugurado em 2026. Então, em 3 anos, isso assim, para um laboratório de tanta importância, acredito que é um tempo bem curto. Tá certo. Bom, nós conversamos aqui com Roberta Duarte, que é física e especialista em inteligência artificial aplicada à astrofísica. Roberta Duarte, muitíssimo obrigada por participar aqui com a gente e trazer esses esclarecimentos, essas informações para todos nós. Muito obrigada. Obrigada. Pois é, pessoal. Tá aí, Roberta Duarte, uma participação aqui com a gente no Olhar Digital News. Bacana a entrevista com ela. Espero que vocês tenham gostado.